Se você olhar os comentários de qualquer vídeo da TV Meio Fácil, eu tenho certeza de que vai encontrar vários como este. Eu já paguei o DAS, mas o aplicativo diz que tá em atraso e tá correndo juros. Essa é uma dúvida que surge com frequência nos nossos vídeos e posts. É sempre uma enxurrada de comentários com essa questão. Não para, nem um minuto, só aumenta, é todo dia, toda hora. Aí, beleza. E como ninguém aqui fica sem resposta, preparamos esse vídeo para acabar de vez com essa dúvida. Eu sou a Priscila e vou te explicar por que isso acontece. E o mais importante, vou te ensinar como mudar esse status. Vem comigo! Ah, mas antes, se inscreve no canal para estar sempre por dentro de tudo que diz respeito ao MEI. E dá um like nesse vídeo também, vai? Eu espero! Senão não conto nada, hein? Isso! DAS é a sigla para Documento de Arrecadação do Simples Nacional. Esse é o único imposto que o microempreendedor individual é obrigado a pagar mensalmente para manter a sua empresa funcionando e para garantir o direito a vários benefícios. Por isso é tão importante mantê-lo em dia. Você pode gerar o DAS pelo app Meio Fácil. Na tela inicial do aplicativo, você encontra a opção Imposto DAS Mensal. É só clicar em Ver Tudo e você será direcionado para uma página com a lista de DAS que possui. Aí basta selecionar o mês que deseja realizar o pagamento. Para quem tem a conta Meio Fácil, é possível pagar diretamente com ela e a baixa é efetuada na hora. Se você ainda não tem a nossa conta, você pode copiar o código de barras para realizar o pagamento em outra conta. Ou compartilhar o seu DAS por e-mail ou WhatsApp para imprimir e pagar na lotérica. Para saber tudo sobre esse imposto, clique no link da descrição e veja um vídeo que fizemos só sobre o assunto. Isso acontece porque a atualização do status no aplicativo depende da confirmação do pagamento no sistema da Receita Federal. E geralmente esse processo demora em torno de 7 dias. Se isso acontecer, é porque você precisa atualizar o status manualmente. Para isso, é só clicar no botão Atualizar Status. Feito isso, nosso sistema pesquisará na Receita Federal todos os DAS em aberto e atualizará em nossa base também se o imposto já tiver sido pago. Se o status não mudar, é porque a Receita Federal ainda não confirmou o pagamento. Mas calma, sem desespero. Isso não quer dizer que você perdeu o dinheiro. Lembre-se que após o pagamento do boleto, a Receita demora em torno de 7 dias para compensá-lo em seu sistema. Então, para não ter problemas, atualize o pagamento depois desse prazo. Assim você garante que o status será atualizado com sucesso. E atenção, preste muita atenção. Se já pagou o DAS, não pague de novo. Pagou, tá pago. Aguarde mais alguns dias e tente uma nova atualização. Se a ansiedade bateu, você ficou com medo dos juros e por isso pagou o DAS do mesmo mês de novo, você terá que aguardar 4 meses para pedir a restituição do valor pago. E aí, tá mais calmo? Já sabe o que fazer quando vê o boleto do DAS que já pagou em atraso? Já sabe como atualizar o seu status e nunca mais entrar em desespero? Então compartilhe esse vídeo com aquele seu amigo microempreendedor para ele saber também. Vamos fazer uma corrente do bem com esse vídeo espalhando essa boa notícia. Conto com você! E claro, aproveita e manda para os seus amigos também a dica do app Meio Fácil. Com ele todo mundo faz a gestão do seu negócio na palma da mão. Até mais!